As novas medidas anunciadas pelo governo do estado ainda na sexta-feira e que começaram a valer a zero hora do sábado deixaram as ruas vazias. Poucos carros ou pessoas circulando. Depois do decreto do governo que impôs o toque de recolher, as ruas ficaram silenciosas. Silêncio quebrado apenas pelas motos que fazem o transporte de alimentos através do sistema delivery. E foi o que mais se viu nas noites durante o final de semana. Motos e mais motos nas ruas, garantir que o alimento chegasse até os consumidores. O trabalho aumentou também nas empresas que produzem. Nesta pizzaria no bairro Santa Terezinha, no final de semana sem restaurantes abertos, o movimento foi intenso. A empresa familiar só trabalha no delivery, mas para isso conta com entregadores. Porém, eles não foram suficientes. O Gilberto, proprietário, conta que teve que sair de trás do balcão para ajudar na entrega. O delivery sempre cresce, graças a gente estar trabalhando bem, com todos os cuidados possíveis, tomando todos os cuidados no máximo possível, para não ter nenhum problema. E aí até você teve que trabalhar hoje? Hoje até eu tive que andar, fazer entrega de veículo, mas faz parte. A gente gosta do que faz, então ajuda. Nesta hamburgueria, o movimento também cresceu no final de semana de lockdown. Hoje o foco principal é o delivery, né? Quanto às instruções, alguns atendimentos de balcão ainda continuam, só retirada, mas tipo, 90% é tipo, só entrega. A demanda aumentou bastante, tipo, questão de pedido, nós trabalhamos tipo, 50, 60, hoje trabalho com 90 pedidos, né? Daí fora a questão de quantidade também. Para os entregadores, garantia de mais trabalho, mais faturamento. Tá bem apurado. Agora a parte nossa que trabalhamos com as entregas aqui tá bem corrida. Agora está saindo para quantas entregas? Agora são 4, que faz a rota, né? Mas chega a ser até com 6, 7, uma vez só. É, nessa parte ajudou um pouco, né? Aumentou a demanda do delivery, né? E você consegue ganhar um pouco mais. E aí tá saindo para quantas entregas? 5 entregas. E à noite até as 11 horas é assim? Hoje vai ser, desse jeito.